Chegamos! Daqui a pouco a gente vai entrar, eu tô muito bem acompanhada aqui. E vocês vão ver tudinho junto com a gente, que a gente vai filmar tudo pra vocês se sentirem junto aqui com a gente, tá bom? Me faça vergonha, me faça grande. Não é pouca, não. Deixa eu filmar Daniel, minha. Vem, Eric. Como você dizia? Mais uma vez. Thank you.
chegar cedo aqui na quadra da Escola GGL, onde tá tendo o evento do Fit Dance. E eu vou tentar falar aqui com o DJ, gente. Ele tá aqui fantasiado de Coringa, ó. E totalmente aqui concentrado. E aí, tá massa aqui a... divertimos muito, não foi, pessoal? Yes. É, eles não falam, não. Eles são mudos. Vocês já conhecem eles no vídeo, são mudos, né? É, não. Mas eu gostaria de dizer que foi muito massa, foi top. Ó, a galera tava com energia lá em cima. E é isso. Espero que vocês gostem do vídeo. Acompanha aí tudinho sempre, tá? Deixa o like e não se esquece. Beijo.